Saiu o trailer, o tão esperado ou não trailer do FIFA 24, né? Que é o FC 24 ou EA Sports FC 24. Não é mais FIFA, né? A FIFA, o contrato da EA Sports com a FIFA acabou. E a EA está produzindo o jogo sem o nome FIFA, que não muda muita coisa, aparentemente, né? Vamos ver. Não vou analisar, né? Porque não tem muito o que fazer de análise. Além de falar que, porra, alguns gráficos estão meio patéticos, a cara dos caras tá torta. Mas a pergunta é: o que esperar deste novo FIFA ou deste novo jogo de futebol? Nada. Tudo. Mais do mesmo. 30 anos de arquibancadas lotadas colocando você em campo. Mas é hora de chegar mais perto. Agora sim. Esse é um jogo totalmente diferente. Um cujo espírito não pode ser quebrado. Assim tão de perto, as estrelas são apenas parte da equipe. Os limites parecem objetivos. Como conseguir uma transferência dos sonhos? Ou mantendo o sarrafo lá no alto para a próxima geração superar? Quanto mais perto você chega, mais começa a sentir um pouco da magia. Eu queria não pausar, né? Mas eu não consigo. Tipo assim, porra, já apareceu o Zidane aqui falando, né? Porra, é porque o Zidane tá com a camisa 21 aqui da Juventus, né? Deveria ser o Zidane a falar com o Bellingham aqui. Foda-se que os dois são ingleses. Porque o cara tá com a camisa 5 do Real Madrid, tá ligado? Porra, e o Beckham é lindo. Mas foda-se também. Foda-se. Sou soberano. Quanto mais perto você chega, mais começa a sentir um É o pouco filho da do Felipe. magia. Já com a 7. Do tipo que inspira gerações, cria lendas para nos ensinar e nos estimula a melhorar. Nos desafia a correr riscos e apoiamos quem quiser fazer igual. Vai, Vini, para cima deles. Pode usar o seu time. É que essa andada do Haaland, isso ter sido aprovado, é grotesco, tá ligado? O resto dos movimentos, pô, são meio toscos, mas essa andada do Haaland parece que ele tá cagado. Muito feio, mano. É simplesmente um bagulho assombroso. Assombroso de feio. Pode usar o seu time favorito. Eu vou até procurar aqui ver o Haaland andando, né? Como é que é o Haaland andando? Pô, se ele andar assim é uma loucura. Ele não anda assim, né? Haaland, you came to the wrong side of Manchester. Yeah, United. Ele não anda assim, não. Ele não anda parecendo que cagou nas calças. Vai, Vini, pra cima deles. Igual, não, não. Ele não anda assim. Pode usar o seu time favorito. Pô, não dá. Favorito e vestir qualquer cor. Tudo. É mais parecido do que eu imaginava. Eu achava que era totalmente oposto, mas, pô, é feio. Ficou esquisito. O que tem que fazer é jogar. É isso que nos aproxima. Mais perto um do outro. E mais perto do jogo de todo mundo. Mas não tenho que falar isso pra você. Você já é parte disso. Você sempre foi. E tá em ótima companhia. Boas-vindas ao Esse clube. finalzinho é maneiro, não tem jeito. Embora a cara de alguns jogadores seja muito escrota, muito, muito escrota. Esse climinha é maneiro, tá ligado? Eu achei maneiro, mano. Eu achei maneiro. O Saka é bem esquisito. Tá bem esquisito o Saka. Cara, tipo assim, eu vou te falar, cara. Eu já falei, eu não tenho expectativa nenhuma com o FIFA. O FIFA é o jogo da minha vida, né? Provavelmente, se não existisse o FIFA, eu não estaria aqui fazendo live. Porque eu comecei a fazer live com o FIFA e vim parar aqui vendo esta merda, né? Ponto. Então, tipo assim, eu amo o FIFA. Só que, tipo, não tem jeito. É um puta de um jogo merda, assim. É um jogo que, ao longo dos anos, foi um jogo largado, muito mal feito, muito com uma falta de carinho absurda, onde os caras perceberam que existia ali uma fábrica de fazer dinheiro, que era o Ultimate Team, investiram todo o trabalho, o tempo, para isso, e parece que só para isso, né? E só que se a gameplay não acompanha, se o conteúdo não acompanha, não adianta você ter ali 1 milhão de pacotes, 1 milhão de promoções, 1 milhão de coisas. Se o jogo não é bom, uma hora a galera vai largar, né? E eu sinto que aconteceu um pouco isso com o FIFA. Acho que a galera foi largando um pouco. De fato, essa pirraça do público que vem de 2018, 2019, começou agora a ter mais, tipo, ah, não vou comprar, ah, não vou jogar, ah, não vou gastar dinheiro. De fato, tá acontecendo. Não tanto quanto esperavam, né? Mas acho difícil que aconteça da forma que a galera espere, né? Mas eu, sinceramente, não, assim, não é um vídeo que mostra absolutamente nada da gameplay. Só um chute do Vinícius Júnior. E algumas movimentações dos caras são meio nada a ver. Isso aqui, esse vestiário, eu não sei em que parada que isso vai ser encaixado, né? Porque certamente tem um bagulho aqui. Se for só uma cutscene, eu acho uma merda. Mas vai que isso aqui é inserido no modo carreira, vai que isso aqui é inserido num Ultimate Team, por que não também, tá ligado? Sei lá. Acho que podia ser legal. Se for só uma cutscene de merda, aí é
um lixo, foda-se, tá ligado? Mas... é isso, tipo, aqui, cara, particularmente a cara dos malandros, não acho tão escrota assim. Essa, talvez a cara do Henri aqui seja a mais maneira de todas. Acho maneiro ali a movimentação do som, tá ligado? É porque, tipo assim, como tem, por exemplo, aqui tem várias minas, ou tinham vários caras ali com várias camisas, eu acho que isso pode ser inserido pro Ultimate Team, por exemplo. Tem a possibilidade de ter vários caras diferentes e várias camisas no mesmo ambiente, tipo, sei lá, entendeu? É... vai que, sei lá, vai que. Não acho impossível, não, mas sei lá. Acho que isso pouco afeta o jogo, né? É um bagulho legal, mas eu queria ver uma gameplay melhor. E esse chute do Vinícius Júnior ali no vídeo parece o mesmo chute que tem desde o FIFA 18. Essa tirada aí de chapa roubada. Tá ligado? É... e é isso. Pô, te falar, é isso. Essa eu acho que o mais ridículo de tudo mesmo é essa caminhada aqui do Haaland. Que eu achei bem feiona, né? É... mas o resto, aqui, tipo assim, não dá pra... aqui não dá pra ter uma... não dá pra ver muita coisa. Tem aqui um Ronaldo Fenômeno, parece o Roberto Carlos ali atrás. Tem um 25 ali do PSG, não sei se é um Ocosta da vida. O Ronaldinho batendo a bola aqui no chão. Mas não tem muito detalhe do jogo, assim, que eu pesquei de... que eu pesquei de... pra caralho, né? Tipo... é o Richarlison? Não é possível. O Richarlison? É o Richarlison. Tá escrito Richarlison, né? Caralho, o Richarlison de costas tá careca, cara. Porque tá atrás da câmera. É o Richarlison mesmo, pelo amor de Deus. O Richarlison tá enorme de forte. Não é assim, não. Com todo respeito. Richarlison, às vezes, vê a live, né? Foi mal. Gigante. A Marta ali de corre. Agora que eu vi a Marta, mano. A Marta passou pelo vídeo, nem vi, mano. É... caralho, a Marta... nossa, a Marta tá esquisitaça. É, cara, eu vou te falar, mano. Tipo assim, eu não espero muita coisa do jogo, não. Vou jogar. Vou me divertir ali durante um mês, talvez, ou dois. E depois eu vou parar. Eu espero que eu não pare, né? Espero que eu não pare. Mas eu acho difícil não parar. Né? Acho difícil não parar. Nunca mais um Pro Clubes? Cara, eu joguei um Pro Clubes com o João sozinho, eu e o João esses dias aí, de marolinha, foi legal. Ultimate Team vai ser misturado, mistura de masculino com feminino? É, então, cara, como eu falei, graças a Deus eu não dependo do FIFA mais pra ganhar meu dinheiro, produzir meu conteúdo e viver. Já falei isso também, tipo assim, eu tenho muita pena de quem produz conteúdo com FIFA, né? Porque o público é muito lixo, muito chato, tá ligado? Ou muito infantil, ou muito velho. Eu não sei qual que é o problema de ter mulher jogando com homem, é só você não comprar o caralho da carta, tá ligado? Foda-se. Se você tirar a carta, você vende. Se for um problema ver uma mulher jogando no teu time, você pode vender a carta. Você bota a carta, tá ligado? Ah, isso aí eu li alguns comentários. E se eu tirar inegociável? Ai, meu Deus, tadinho do neném. Tirou uma mulher inegociável no FIFA. Oh, meu Deus. Você tirou, bebê. Ai, caramba. Você não vai... ai, meu Deus, não vai jogar. Poxa, dá quick sell, neném. Que pariu, velho. Cara barbudo, mano. Cara barbudo, velho. Desinstala o jogo, paizão. Pra não ver mais nenhuma mulher jogando. Que é bom pra você. Mas graças a Deus eu não preciso mais me deparar com esse tipo de comentário. A gente particularmente joga o Pro Clubes que tem mulher jogando lá. Eu acho maneiro. A gente cria os personagens. Tipo, porra, foda-se. É legal. É isso, eu não espero nada do FIFA não, mano. Graças a Deus eu não preciso do jogo, não vivo do jogo. Eu queria que o jogo fosse ótimo, queria que ele me surpreendesse, queria que fosse divertido, queria passar horas jogando, mas eu acho que é muito complicado. Eu acho muito complicado. Mas não é por isso, é porque eles vão deixar a mulher pelona demais. Imagina a Ashley trombando com o Haaland derrubando ele. Ai, Yaguin, e o que, que você vai fazer se a mulher trombar no Haaland e derrubar? Você vai xingar muito? O que, que você vai fazer? Vai desligar o videogame? Ah, não! Ela não pode! Ela está apelona! Vai fazer isso, neném? Vai. Vai fazer isso? O que, que tu vai fazer? Tu vai no Twitter e vai falar o quê? Como pode o físico dela estar maior do que o do Haaland? O Haaland é um trator! Vamos, tesouro! Não se misture com essa gentalha! Sim, babãe! Peraí, cara. Deixa de ser chato pra caralho. É um jogo, foda-se. O que vai fazer, cara? Mano, no cu, cara. Porra, só cara de caralho. Mas tudo bem. Foda-se. Quando o Ashley Cole derruba o teu Haaland, tu não reclama, né? Tem físico nenhum. O jogo é uma merda, cara. Porra. Tá reclamando do jogo agora. Tá de sacanagem.
Porra, ontem eu fui jogar o Ultimate Team, joguei um jogo. Tinha um goleiro de volante, caralho. Foda-se. Tinha um goleiro de 2,10 m de volante, cara. Um goleiro de 2,10 m de volante, irmão. Era o volante do cara. Jogou pra caralho, acabou com o jogo. Eu não jogo o jogo há 3 meses. 3 meses. Esse goleiro corria pra caralho. Eu tenho um Pelé 96 lá que eu tirei num pacote aleatório e ele corria mais que o Pelé e ele era mais forte que o meu Ronaldo, pô. O goleiro, pô. E aí? Sabe o que aconteceu? Eu joguei o jogo, perdi de 5-2 pro cara. Acabou o jogo, eu desliguei, pô. Quer que eu faça o quê? Te preocupou isso? Te irritou pra caralho? Pelo amor de Deus, cara. Porra. Tipo assim, pode ter te preocupado ou te irritado, mas eu só sei que tá todo mundo com esse cara no time, que eu fui pesquisar, né? Eu fiquei puto, não entendi. Não entendi, pô. Era o Vanja, era o goleiro, era o Milinkovic Savic, né? Porra, eu fui ver o bagulho, eu perguntei pro João, que ainda jogava um pouquinho, ele falou: é, não, é o melhor do jogo, ele é o melhor do jogo, tá ligado? Pô, eu falei: cara, que porra é essa? Mas enfim, eu particularmente nem quero que o Ultimate Team seja o grande foco da parada, embora vai ser, né? Eu queria que eles cuidassem do Pro Clubes, tá ligado? Eu ficaria bastante animado. Eu ficaria bastante animado se tivesse um investimentozinho no Pro Clubes. Seria fantástico. Você tem expectativa real em jogo de futebol? Eu curto jogar, mas não consigo criar muita expectativa. Cara, então, eu tava até conversando isso esses dias, né? Eu tava conversando com algum amigo meu que me chamou de gamer, né? E eu ri, né? Porque, pô, eu falei, pô, cara, tem uma coisa que eu não sou é gamer, né? Eu não jogo jogo nenhum. Eu jogo LOL, me divirto mais do que com FIFA, por incrível que pareça. E eu jogo FIFA, mano. São jogos que eu jogo. Outros jogos eu não jogo assim com muita frequência. Tipo assim, pô, joguei Homem-Aranha, que é do caralho, joguei. É, mas eu não sou um gamer, né, velho? Eu não sou um gamer. E muito por conta do FIFA, né, mano? Porque eu passei muito tempo da minha vida jogando FIFA. Eu adorava, mano. Eu adorava pra caralho. Até o FIFA, pô, ser sincero, até o FIFA 19 eu curti pra caralho. Aí depois foi água abaixo. Aí eu fui por água abaixo. Mas, pô, irmão, vou ser sincero. Essa polêmica aí da mulher no Ultimate Team eu achei muito surreal, mano. Pelo simples fato de você não querer, só você não jogar. E aí, se, porra, se a mulher for boa pra caralho e roubada pra caralho, irmão, os caras vão ter no time, cara. Foda-se. Essa aqui é a verdade. Se a Marta for foda pra caralho no jogo, um absurdo de roubada, vai ter no time de geral, irmão. Tá ligado? Foda-se. Porque o importante é tu jogar bem e ganhar o jogo, porra. Que é o que tu quer. Tu quer só ganhar o jogo, irmão. Verdade é essa. Se eu não tiver a Marta no meu time, Marta, o Ronaldo, Pelé, o Ronaldinho. Pior que eu falei que eu não ia gastar dinheiro nesse FIFA. Vou tentar manter a promessa. Durante os 10 primeiros minutos de jogo. Se eu não conseguir, fudeu. Qual que é o maior problema do FIFA? Bugs, correria, cartas apelonas, servidores? Não, jogadores mulheres. É, não, eu acho que, tipo assim, sendo honesto com os caras que criticam, eu não entrei muito no submundo dessa crítica aí, não, né? Mas eu vejo que a galera também está criticando o resto. Tá ligado? Mas essa crítica foi o que eu falei. É só você não comprar a carta, tá ligado? Ou você vender quando tirar. E se você. E tipo assim, pra enfrentar, se for uma carta muito apelona, é só você jogar melhor, né? Porque, tipo assim, não tem nenhuma carta que é imbatível no jogo. É só você jogar melhor. Tá ligado? Senão não teria competitividade. E se for muito apelona, imbatível, compra pra você. Bota no seu time. Mas é isso. Pô, os outros jogos que a galera falou aí também durante o PES, eu não gosto do PES, né? Eu queria que o PES fosse melhor também. Joguei o PES há algum tempo também. Hoje em dia eu não entro mais nessa briga dos jogos de futebol, não. Particularmente. É perda de tempo.